Vem pra cá, Patrick Maia, foda-se, obrigado. Mais aplausos pra Júnior Chico! Eita! Eu sou o último, sabia? Eu sou o último e são os últimos temas. Mas relaxa, eu vou fazer 42 minutos. Brincadeira. A menina alongando, eu falei, ela correu. Agora vocês vão achar que não tinha ninguém, ela tava ali fora. Obrigado aos diáconos por terem pedido silêncio. Tá parecendo uma igreja aqui, né? Tá bom. Carnaval. Tá bom. Carnaval era um tema bem bom, né? O Chico mandou bem no carnaval. Não gosto de carnaval fora de época. É chato, né? Você tá, tipo, achando que é Natal e de repente passa um bloco. Mas... Rejeição. Não quero esse tema! Mandei bem, não mandei, menina? O que você acha, hein? É muito duro, eu acho, rejeição. Lidar com rejeição é difícil, né? É porque a pessoa não te quer, não gostou da tua ideia. Você já foi rejeitada? Já. Em que situação? Várias situações. Pessoas. Qual que é a pior rejeição que existe? Rejeição no trabalho, a rejeição no amor ou a rejeição dos pais? Não chora. Ela fala, ai, como você sabe? Ele nunca me apoiou! Rejeição pode ter vários lados, né? Vários aspectos para você observar. Rejeição, você pode estar sendo rejeitado, alguém não quer mais você, ou você ofereceu algo para a pessoa não quer. Você rejeita coisas todo dia, né? A gente rejeita coisas todo dia. Quantos mendigos você não rejeita por dia? Né? Com você mesmo, cara. Rejeição. Por exemplo, quer ver um exemplo de rejeição muito básico? As pessoas têm que saber... Existem profissões que você tem que saber lidar muito bem com rejeição. Por exemplo, quer o cartão Renner? Não. Se você não souber lidar bem com rejeição, nesse trabalho de querer oferecer cartão Renner, você se mata em uma semana, cara. Você fala, alguém aqui tem o cartão Renner? 2 pessoas, 3. Não tem tanta rejeição assim, O que mais que tem rejeição? Telemarketing. Telemarketing tem rejeição. Os robôs do telemarketing têm rejeição. Você atende o telefone, alô, eu gostaria de falar com o Patrick. Aí eu já, desligo, porque é um robô e a gente rejeita eles. Sabia que eu ouvi falar que se você gritar nessa hora, fala, vai tomar no cu, os caras transferem para uma pessoa? Sabia? Se você estiver lidando com um robô e você quiser rejeitar ele, não quer falar com o robô, você fala, vai se fuder! Eles transferem pra uma pessoa. Que o robô não quer tomar no cu, mas a pessoa... Tudo bem. A gente não quer traumatizar nossos robôs. Manda a Jéssica tomar no cu. Rejeição é uma coisa grave. Eu já trabalhei de telemarketing. Meu primeiro emprego foi telemarketing. Eu acho que é uma das profissões que mais tem rejeição, né? Porque você fala, beleza, já sei meu script, né? Meu roteiro. Oi, tudo bem? Gostaria de falar com Rodolfo Fernandes. Aí, olá, sou eu. Já está escrito como que a pessoa vai falar no roteiro. Aí fala, Rodolfo Fernandes, você tem uma dívida com o seu cartão de crédito? E aí você fala, ótimo, decorei o roteiro. Eu trabalhava no call center. E aí eu falava, vamos lá, meu roteiro. Ok, alô, por favor, Rodolfo Rodrigues, vai tomar no cu! Opa, não tem essa linha no roteiro. Mas é isso aí. Obrigado por não terem rejeitado tanto as piadas que eu tentei. Mau hálito, só pra aqui. É difícil, né? Eu acho que mau hálito é uma coisa que você... É igual talento, às vezes você tem e nem sabe. Mau hálito é... Eu acho que pior o seu hálito, mais alto você tem que ser. Né? Uma pessoa de estatura média com mau hálito é péssimo, porque tá na altura de todo mundo. Se você tem 2,40 m e tem mau hálito, foda-se.
Não é? Tipo, tá fedendo aonde? Lá só as pombas estão sentindo. Mas é problema, porque quem tem mau hálito tem segredos. E quer te contar. Ei, você sabe o que eu fiz ontem? Cara, não quero saber. Não, você precisa saber. Cara, para de fazer coisa errada pra não me contar tão perto. Ei, você sabe quem chegou? Não. Tinha que ter um sistema pra você avisar o seu amigo que tem mau hálito. Tem? Cara, eu tenho umas 4 pessoas pra indicar. Como que funciona pra você avisar pra pessoa que você tem... É sua empresa? Não. SOS mau hálito. Você consegue mandar, pedir pra eles mandarem um e-mail, você dá uma forma de falar pra pessoa. Você dá um toque no cara. Meu Deus, que incrível isso. Cara, isso é muito melhor que iFood, muito melhor. Muito melhor que Uber, é o melhor aplicativo. Quem aqui tem um amigo que tem bafo que gostaria de indicar no SOS mau hálito? Levanta a mão. Olha isso, 2/3 da casa. Uau. E aí você dá um toque pro cara, tipo assim, é tipo um telegrama para uma belina na frente do seu trabalho. Olá, Marcos. Seus amigos têm um recado e 20 caixas de Trident pra te dar. Caraca. Ah, eu não sei, velho. Eu vou sair por cima porque eu arregacei nesse tema.